Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal.
Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens.
Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor,
daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor,
daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor,
daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor,
daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor,
daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor,
daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor,
daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada,
toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas,
meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão.
Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém. Senhor, meu Deus, refúgio das minhas aflições e escudo nas batalhas da alma, livra-me das mãos dos que espalham o mal. Protege-me daqueles que tramam nas sombras, dos que usam palavras para ferir e pensamentos para destruir. Tu conheces o coração dos homens. Sabes quem age com falsidade e quem fala com engano. Livra-me, Senhor, daqueles que se aproximam com sorrisos, mas guardam espinhos nas intenções. Afasta de mim toda inveja disfarçada, toda energia contrária, toda obra oculta que tenta me desviar do teu caminho. Tu és a minha fortaleza em meio às lutas, meu abrigo quando o medo tenta me alcançar. Quando os ventos do mal sopram, tua presença me envolve. Tua luz dissipa toda escuridão. Não permitas, Senhor, que as palavras dos perversos prosperem, nem que as armadilhas preparadas contra mim se fechem. Transforma o mal em aprendizado, e que cada injustiça se torne degrau para a minha vitória. Renova em mim o espírito de fé, para que eu confie mesmo, quando não entendo. Que eu siga com o coração em paz, sabendo que a tua justiça nunca falha. E que nenhuma força contrária prevalece sobre aquele que é guardado por ti. Senhor, cobre-me com teu manto de luz, purifica meus caminhos e meus pensamentos. Dá-me serenidade para perdoar, sabedoria para discernir e coragem para seguir em frente. Pois tu és o Deus que ouve o clamor dos justos, que vê o oculto e revela a verdade. Em ti está a minha confiança. Em ti está o meu descanso, em ti está o meu livramento. Amém.